costi porcaria botis na político. Botis bono costi porcaria botis na povos. E bono costi droga. Fazia conta como é fazia parte político. Bono costi escatenar vengo político. Não havia certeza absolutamente na ruta na razão. Quer dizer, ela fazia-se a alcance de 20 senogos. Fabia, gos, ela vim misturar com o político. Bona mi vim insistir. Para o político, que ela fala vos que enviás, pode ser um país, um poder. Boca disse autoridade para trabalhar como sendo autoridade. Boca disse polícia para fazer trabalho como sendo polícia. Boca disse militar para fazer serviço como sendo militar. Que uma porcaria de negócio, que está tendo porcaria de droga, para tomar eles, para cumprir eles, é para ser da mulher de porcaria que está fazendo, que o governo que de porcaria que está fazendo. Não estão os polícias olhando com uma coisa. É que ela emite na boa problema, é que ela emite na boa falsidade, é que ela emite na boa vendedura de droga. Só tem aqueles farrados que estão aqui assento, pega aí com vós, aqueles que não sentem, ela era tirana. Tudo polícia, autoridade de Ginebra, sabe qual é como é, que está na negociar com uma porcaria de negócio, que está a ligar de negócio. Que terra ir político para salvar o povo de Nenses, para não viver em qualquer país do mundo. E para não ter paz na terra. E para não ter hospital. E para não ter família, só que está doente, para não ter hospital, para vai curar. E para ter comida, qualquer que me comprar, se comida para comprar. E para uma para ter dinheiro, aqueles que têm alcance para comprar, ora que me se, aqueles que têm, é que para não comprar. Eu preferia morrer com fome. E creio que nós, povo de Nenses, que não falamos, mas não vota para alguém. Pedurano para governar a terra. Nunca vota para vendedores de droga. Nunca vota para vendedores de bom negócio de falsidade. Nunca vota para bom negócio de vendedores para vender povo de Nenses com outro país. Nunca vota para vós para vender não nação para outro país do mundo. Então, se você vem com o vender, vou usar essa porcaria, vou vai vender. Então, por que eu quero assim, bom negócio que você tem? Que não há problema de dinheiro, que não é perigo, não me se passa no dinheiro, pessoal. Não me se silêncio na Guiné-Bissau. Não me se um líder que não compõe na terra. Isso não são que falam como é. Um dia um papia, você não apoia a Biagna, e não apoia o Umaru, e não apoia a Domingo. Sabe, a minha acha como é, que vídeo que faz, acha como é normal. A minha camisa se se Domingo, nunca me se se não apoia a Domingo. Nunca me se Fernandinha não apoia a Domingo. Nunca me se quem que não apoia a Domingo. A minha que não fala a voz, ora que fala a voz como é, fulano e tal, que tem esse nível, para trabalhar naquele tal, para dar esse lugar para trabalhar. Para boca tira que crescer, vou dar outra alguém. Que se meu como é que chegar aqui no inverno? Que quer fazer? E justo. Para ver se Fernando Dias não é bem, se chegar na altura. Esse para balir o ter. Para que vai quem vai jogar, para que jogar de gabo. É olhar como é verdade. Madame Catene. É que tem nível de chegar que alcança. É que porra tirar de peses. Para vai dar. Para ver que tirar de peses. Para ver se não gosta de porcaria que não faz. E para ver se não gosta de porcaria, tira vira de manga de que ele vira os. É disso a ser filhos. Na conta mentira. Aí que um coisa conta para parabéns! E mesmo coisa que aconteceu, e anos atrás, que avião bem só e boa, e fincaram lá, e que tem quem na conta com uma, quem que tem esse avião? Piloto corre, em caso se mostra que tem esse avião, e fincaram e corre, vou colher, mas nem piloto que corre. Muito bem, obrigado para a polícia de serviço estrangeiro, muito bem, polícia de segurança, vou tomar conta de que avião. Bota uma conta que o custa de matar o futuro, mas enviar piloto que não tiver desaparecido naquele avião lá. Como é que sei de qualquer país do mundo que tiver no aeroporto de Guiné-Bissau, então me sabe se autoridade de Guiné não existe. Me sabe se polícia tem a farda como sendo polícia, autoridade não é de um boss, do europeu não é de um boss, como assim, não tem a capacidade de polícias. Secreto na civil, como é que o avião anda chegando aqui, onde é que se firma, onde é que não firma, não é de um bocado piloto que não sai naquele avião, como é que não desaparece na Guiné. Vou costumar fazer isso. Naqui avião, manga gente espera ser vida. Babin chica para falar vos como é. Papá apunta bem a grande um nuno bem esse porque é que vem naqui coisa botar vida de pecadores naqui avião. Então nuno bem esse por assumir ali que avião mané que vem lá. Então o tendo finca pé como sendo balança, o tendo finca pé como sendo homem, vou mostrar povo de Nenses como é. Vou falar como é, vou ter na cabeça um tour para lá, um plano, que tá ficou na planta aquela. Vou trabalhar frente do privado que traz, mostra povo de Nenses como é. Aonde o cabai mata, mas o vai mata já, vou juntar a orelha. Mas que avião que não sai esse resultado? Que avião que não sai esse resultado no avião? Botando conta povo de Nenses, quem que chega aqui avião lá? Custa custar. Isso é uma maneira que bota um bode de mim com uma prera, bota jomar, toma voz na boa mão e dá se só com balo. Nossa, na miséria até hoje, porque a sério capacidade de contar com a voz que toma. A voz que fala nunca. Papai, jomar, só que eu falo nunca. Vou juntar não.
Cause botem mostrar o mafco ma, e caso o mafson que bala, e caso o mafson que dinensra. Botem mostrar o mafco ma, a nós suri dinens, botem mostrar o maruco ma, dinheiro nós. Pode mostrar que o juro gabu com a que dinheiro saula, e caprata canta gabi, bata descanta. Lá ir nós. Embora eles e muçulmanos com uma business. Não é por trilhar business, isso é costume. É costume, isso é trabalho. Boca por trilhar business. Mas da business, de bem fazer falsidade, para pôr gente na chão, botar na cabeça que eles querem. Pode dizer que não é business. Ora, quem fazer business, peste fora de Guiné. Para fazer. Fora de Guiné, para fazer. Para ver costume. Isso é trabalho de business, não gosto que é com você. Então, quando a gente tem um negócio, que não passa na Guiné, para ver um trombi, não passa na Guiné. É para estar deixando na miséria. Não descura na seu negócio. Eles se não gostam que é com você. Vou contar com o churro que é cuto. Nunca se vai quem mais que falado. E vou costume. E vou business. Vou costumar vender. Vou costumar todo mundo se vê como é. E vou dom. E vou trabalho. Vou costumar os cusari. Mas bom negócio. Não tem nada a ver com bom negócio. Não me se vou fazer bom negócio. Parte que lá se vou botar para Senegal. Vou ter esse. De lá vou ter esse. Mas não me se vou bom negócio. Fora de autoridade de Guiné. Fora de plito de Guiné-Bissau. Porque por comprar no povo de Nenses, por misturar bom negócio com o povo. Para eu não ter sido problema. Que avião que pode ter? E ter responsável de que avião. Então, o que que pode ter? Não, que eu estou dizendo, eu vou vender nela. Fora de político. Fora de político. Nem político, que se nem aí que bom negócio que pode ter. Mas não ser responsável, como é que avião anda chega? Para quem que tem sido? Isso bem, que ele é para quem? Para tomar se ele vai vender, que não vende lá. Peca me ti num tropa lá, nem peca me ti polícia lá, nem peca me ti inocente que vou tomar, agora que vou fazer uma merda na quartel, é biagnante, agora que vou fazer uma saclata na quartel, para tomar meninos, para passar na frente, para vai fazer bom serviço, obrigatório, com boa força de feira que vou ter, vou obrigar eles para fazer trabalho que é normal. Hoje eles fazem bom trabalho, que não vai fazer uma trabalho que vou fazer, e que é normal, vou tomar meninos, vou pagar eles ordem de trabalho, contrato, vai fazer trabalho, mas que não tem de acabar. Bagnantan, esse irresponsável e antrobos. Vou ter que acabar com esse. Se vou continuar na vida, vou coisas e vou problema. A minha cara que está trabalhando, o que é isso? Mas como é que você está falando? Embora a gente está falando, você está falando, você está falando. Você entende? Mas se você está falando, nunca está falando. Você está falando com a gente, você está falando. Você está falando com a gente, olho e olho são. Mas como é que você está falando? Ora, que você não vai suicidar de vender coisas. Vou vender só para você fazer assim. Preto com o dinheiro, com o bom negócio que você tem. Para ver lá que você tem o dinheiro. Posso ter direito, não respondeu. Não para, nós filhos de Guiné. Que não está lembrando ontem, o que é que não está fazendo? Não está lembrando ontem, toma. Você está lembrando ontem, onde é que você toma? Você está lembrando como ontem, toma e acaba hoje. Você está lembrando dia que toma, data que você toma. Você não sabe como é que vai. Você lembra a data que você toma, você lembra como você vai. Mas agora que você vai escrever, você lembra a data que você toma, para você vai reclamar na frente de todo mundo, para agora que você vai tomar, não sou não estou aí que você vai tomar. Agora que você vai tomar, tudo, não estou aí que você vai tomar. Gosto de bacana e bater a boca na rede social, a boca consuma o bandido, mas será que você consuma o bandido, que vai pôr o humor agora para ele? A mim bem punta filho de neque tá ficando a falar bom consumar. Se bom consumar bandido, que é que vou apoiar para ele? Vou apoiar para quê? E para ver como é? E depois um bandido mais grande que tem, dinheiro que vou mexer. Quer dizer, qual suma boca hoje é dinheiro? Boca não é engaçar. Bota ele, bota vindo na nossa frente, bota cantando, bota falando uma de bandido. Ah, não, se vai ser bandido, eu posso conselho. Que eu gosto mais que a boca tá engaçar. Bota ele, bota contando. Ele é latro, e futeiro, e fazes, Então, aqui, momento, vou fazer com o povo de Nenso, quando a gente quer. Vou fazer uma boa juntada no povo de Nenso, como a gente não vira para a vossa, vai diante, não vira para a vossa, vou fazer uma verdade, vou fazer uma conta mentira. Que eu vou começar a notar com uma de bandido. Eu vou começar a notar com uma de montrosa. Vou já cande, eu vou começar a consumar, vou já cande, e tá vindo. A voz turca na papel resso, a voz vai começar a consumar, vou de candeias. A voz vai começar a consumir, vai que é guto, essa me prosanga, vai que é guto na feira, mas está vendo, está torqueado dinheiro na feira praça. A mim consumar que eu estou senhora, um conselho, e que eu gosto, um conselho, mas é que eu gosto, vai que é guto, não é começar jovem, e que é maneiro que queria gosto.
A mim com sua escuta, a mim torquinha manga de dinheiro na mão do bagulho, escuta. Na feira praça. Filaram com o correio de feira praça. A maioria de dinheiro que está na mão do bagulho, escuta. A maioria assume que está com brava aí na boca da marca, escuta. Mas isso como sempre, isso é business, isso é trabalho, isso é tudo. Mas a bobo com si. Como é que você vem toca aqui alguém palmo? Depois que a mata vai armar os estudos na conta mentira. Na face massada. Povo guinense. A bobo também vai vir com contando uma boa consigo que com meus bandidos. Se a minha semana agora, quem que se conhece? Sandra, com a minha Sandra, minha própria, minha bandida. Também faz outro coisa, mas eu tenho que falar na Sandra que assim. Depois mais eu vou falar na Sandra com você vai bandida. Então, a boa bandida que tem, ou a boa ser mentiroso que tem, para ver o consumo, mas que não é defeito. Que é quando eu vim para a metade disso com a minha série. Será que a minha aqui é alguém? Porque não acerta, não. Mas hora que o consumo pegar o desse efeito, para você dizer no povo. Para você dizer onde é que a unidade está, para você dizer onde é que o mundo está. Para ver você com uma, e que a posse não quer vir girar na terra. Lá nós não temos assim, na terra, não quer nem permitir você indicar. Tem um homem de fora, não era para você. Não era para você, o que eu vou fazer? E justo. Vai irmãos que vão pedir de vidas. Vai irmãos que ficaram até hoje. Vaso de reta. Que deles que perde. Que a hoje que vão haver contado com o marido bandido. O marido vendeu droga. O marido esse. Naquele momento que o bolso está em ti. Naquele momento que vai estar fazendo. Mas suma. Pensa se a gente conseguir ganhar. Não quer ter dinheiro furtado para dar você. Pode ir tirar aqui com nós. Pode dar jomar. Pira uma de sua combalo, que vai que escutou. Hoje aí no lumiar, não é bem mamati. Biagna não é mamati. Nunca por falar sem tono já é mati. Também não é burro mati, mas não é já caçaba direito, nunca se mati. Mas vós alguns deles vão mati. Que naquele momento que vão fazer, boca não tem como, e é que vão dar poder. E que é fácil. E com pecador que não fala, não sente pena de povo de ginense. Boca nota. Na boa nota, toma